Vejo à minha frente.
e sorridentes àqueles que são de fora, mas também aos residentes. E quando se forem embora, aqueles que cá vieram e estão, que a Virgem Nossa Senhora vai a convosco no avião. O coração já aperta, no vosso rosto eu posso ver, porque a despedida é certa e o tempo passa a correr. De que ela todos consagre, os habitantes deste planeta, e que também faça um milagre para arranjarem o caminho que vem para a Serreta. E ela abençoe os portugueses espalhados pelo mundo fora, para que possam vir mais vezes à Igreja de Nossa Senhora. Há quem faz as coisas sem noção, e também há sempre quem protesta, porque foram por falhas para o chão na semana da vossa festa. Caminho está entulhado, foi Deus a dar um jeitinho, a culpar algum pecado dos cantadores do Raminho. Peço a ela que a todos proteja, com as suas forças amenas. Há meses não caio uma pedra que seja, esta semana caí centenas. Já lá está o Ananias, com as máquinas que se apruma. Vais ver que daqui a dias já não tem pedra nenhuma. Até agora não tiveram pressa, e
não estava nada no ativo, e quem quis vir pagar a sua promessa foi por caminho alternativo. Marcelo, que és bom vizinho, e que tens rima que muito medra, não se arranja no raminho pessoal para cartar pedra. O que dizes não é verdade, mas isso Marcelo desconta. Se aquilo fosse perto da cidade, a obra já estava pronta. Quando chegar as eleições, aquela bendita hora, eles vão andar aos trambolhões para meter as pedras para fora. Desculpai, ó povo fiel, o que eu digo nesta cantoria. E se aquilo fosse em São Miguel, ficava pronta no outro dia. Não causes nenhum desleixo, canta com boas medidas. Se fosse em rabo de peixe, as pedras eram vendidas. E o peregrino que valor encerra, a que vinha andar depressa, veio a comer o pão da terra para pagar a sua promessa. Tu nem foste muito lesado, com estes feitos baratos, porque estás bem habituado a andar nos caminhos dos mortos. Mas eu te posso dizer assim, frente ao povo que aqui tem, eu não me lembro só de mim, me lembro dos outros também. Vai seguindo devagarinho para chegares aos confins. Antes uma pedra no caminho que uma pedra nos ruins.
e tu estás fazendo vaza a contrariar a brincadeira. Mas se fosse ao pé de tua casa, falavas de outra maneira. Cada pedra que ficasse caída à minha beira, talvez eu aproveitasse para fazer uma churrasqueira. Tu queres uma churrasqueira? Essas ideias te trazem, e por pensares dessa maneira é que as obras nunca se fazem. Hás de ir para presidente, da terra que é teu ninho, pois isto só anda para a frente com a força do raminho. Mas pouco se idealiza isso por gente lisonjeira. Acho que 9 meses não precisa para uma obra daquela maneira. Bastava a pá do teu trator e uma trela a cartar para num instante se pôr as pedras no seu lugar. O Arthur assim não medra, eu digo seja lá o que for. E se tu fosses uma pedra, já tinha trazido meu trator. Se a pedra e eu chegasse não ia te ter carinho, talvez sempre atrapalhasse, Marcelo, o teu caminho. Talvez não atrapalhasse, eu tenho que dizer o que acho. Na hora em que eu te pegasse, voltava-te da rocha abaixo. E eu ia sempre a rolar na rebanceira ou na valeta, mas antes ia passar
pela casa do caneta. Desculpai que vá ser humano, o que eu cá deixo em afronta, e oxalá que para o ano a obra já esteja pronta. Isto ia ser um problema, não ia armar intrigas, e nós ficávamos sem tema para virmos fazer cantigas. Este ano foi para criticar, porque atrasados eles estiveram, para o ano seria elogiar a obra que eles fizeram. Marcelo, então, que assim seja, conto os dias, conto a hora, é isso que se deseja. Rezar a Nossa Senhora. O povo sempre irá rezar, digo isto e não me sagre. Nossa Senhora dos Milagres. O caminho é exigente e tem suas artimanhas, mas o povo vai em frente, faz coração das entranhas, porque a fé da nossa gente é capaz de mover montanhas. Oh, Arthur de cabeça calva, mais linda malva, aceitarás por caridade. Dizem que a fé é que nos salva, isso é uma grande verdade.
prece. A Mãe de Cristo Senhor, porque ela é mãe e merece meu carinho e meu amor, e porque só ela conhece o meu verdadeiro interior. Ela que a todos proteja, e vos deia sempre alegria em qualquer lugar que a gente esteja. E que a vossa vida seja como a de Jesus e Maria. Quem uma oração faça no raiar do novo dia, chegar e assentar praça num trabalho com mestria, recebe sempre a graça da Virgem Santa Maria. Ela que esteja ao pé de nós, para ouvir o que disseres, que nunca vos deixe a sós. Vós, Maria, entre as mulheres, que ela seja como um cometa, brilhante como fogo ardente, sempre nos meta no seu peito sorridente, que proteja a serreta e toda a sua gente. Já se reita hora, minuto e segundo, que proteja esta vedeta, a que faz cantilhas a fundo. Porteja o neto do caneta e os cristãos que há no mundo. Que ela seja como vinho feito nas boas videiras,
que dê paz e dê carinho às pessoas hospitaleiras, que proteja o raminho e as minhas cinco ribeiras, que ilumine o nosso coração. Ilumine quem lança a rede, ilumine os que aqui estão no centro ou na parede. Dei a palma quem não tem pão, dei a água quem tem sede, que ela proteja os cantadores, com suas cantigas calmas, proteja os tocadores. Estas cinco benditas almas que tão bem são merecedores de receber as vossas palmas. Canto a quem a tocar anda, a bandolino ou violão, e para quem está dessa banda, eu vos peço neste serão, para o meu colega Miranda, uma enorme ovação. E ela construiu um castelo recheado de carinho, um lugar fino e belo, que para todos seja o ninho e proteja o Marcelo, o poeta do raminho. Adeus, povo extraordinário, nós vamos terminar agora e outra Deus para o santuário onde mora Nossa Senhora. Marcelo, dá-me a tua mão, pedir-te perdão me resta, eu brinco
situação. Sempre de forma honesta, mas foi só a solução para animar a festa. Thank you.